português é a língua oral, a língua falada, uma língua baseada em sons, é uma língua auditiva. Você fala, a outra pessoa ouve, a pessoa fala e você ouve. Ela é uma língua linear, uma língua sequencial, ou seja, você tem que falar som por som, sílaba por sílaba, vamos chamar assim, para você poder ir juntando isso, montando uma palavra, depois montar uma frase, e é tudo sequencial. Você não tem como saber o que eu vou falar em seguida, porque você depende desse detalhe, e eu não tenho como falar várias coisas ao mesmo tempo. Eu tenho que falar um pouquinho de cada vez, até que isso vai se juntando. E o ritmo e a entonação, né? Ou seja, a prosódia, vai dizer justamente dessa possibilidade incrível que, quando você vai aumentando o ritmo, ou diminuindo o ritmo, diminuindo a entonação, ou aumentando ela, você vai modulando isso e, a partir disso, você vai mudando o significado, né? Isso é chamado de prosódia. Então, percebe? A lógica toda do português é uma lógica baseada em sons. Baseada em sons. Percebe? Tudo é baseado em sons. Mas, na Libras, ela é uma língua visual gestual, ela é uma língua que utiliza esse espaço tridimensional de sinalização que a gente tem disponível. Esse espaço aqui na frente, aqui do lado assim, essa parte aqui assim também, percebe? E ela é uma língua simultânea. Eu consigo falar várias coisas em Libras ao mesmo tempo. Não estou falando de falar e sinalizar em português e em Libras, não. Estou falando de Libras mesmo. Exemplo, eu posso dizer que tem uma casa aqui, né, ou uma garagem, imagina que aqui é a casa, né? O carro vem aqui assim, ele estacionou aqui, né? E aí, se daqui eu simplesmente faço assim, significa uma pessoa está saindo dessa casa e indo em direção ao carro, percebe? Só que, para além disso, eu posso já estar dentro aqui do carro, sinalizar todo o painel, mostrar como é que todas as coisas estão organizadas aqui, o que eu estou vendo lá, eu posso avançar o carro. Opa, lembra que tinha uma pessoa aqui, né? Merece a pessoa sair da frente primeiro, para depois eu poder avançar o carro e eu continuar seguindo, e essa pessoa pode voltar para casa enquanto eu vou seguindo. Percebe? Então, por causa do uso desse espaço de sinalização, várias coisas podem acontecer ao mesmo tempo aqui. Obviamente, você me viu explicando isso aqui, eu falei e sinalizei, mas o objetivo não seria esse. O objetivo seria realmente a comunicação visual em língua de sinais, pura e perfeita como ela é, sem depender do português, percebe? Tudo na Libras é visual. De qualquer assunto que você vier a conversar em Libras, é justamente visual. Eu revelei as técnicas, os bastidores do método fluente em Libras em 8 semanas. Comente aula aqui embaixo que eu te passo o link.